And 2-3 days we also discuss about Baladeva Prabhu Tattva. Por 2 ou 3 dias falamos sobre Baladeva Prabhu Tattva. Baladeva Prabhu is not different from Krishna. Baladeva Prabhu não é diferente de Krishna. But he is most of the time he absorbs servicial mode, the seva bhava. Mas a maior parte do tempo ele está absorto no humor de serviço, sevaka bhava. Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with all rasas. Baladeva Prabhu serve Krishna dentro de todas as raças. Especially in Vrindavan, 3 types of prominent rasas are there. Em Vrindavan existem especialmente 3 tipos de raça principais. Five principal rasas, Santa Dasa Sakho Vatsala and Madhurya. But in Vrindavan, Sakho Vatsala and Madhurya, 3 rasas are very prominent. Embora em Vrindavan existam as 5 raças principais, Santa Dasa, Sakya, Vatsalya e Madhurya, em Vrindavan tem as 3 principais, Sakya, Vatsalya e Madhurya. So, Baladeva Prabhu, he serves to Krishna in Vrindavan, and especially in Dasa, Sakha, Vatsalya and Madhurya, conjugal mode. Então, Baladeva Prabhu serve Krishna em Vrindavan, especialmente em Sakya, Vatsalya e Madhurya, humor conjugal. Dasa means servicial mode, two things are there. Dasa, nesse humor de servidão, existem duas coisas. That is called Seva Vritti. A primeira Seva Vritti. And another that is called Mamata, possessiveness, Mamata. E a segunda Mamata, possessividade. And Mamata also 2 types of Mamata. Mamata também tem 2 tipos. What is that? Gita-sneha Mamata. Or another is called Madhusneha-yukta Mamata. Sneha Mamata e Madhusneha Mamata. So Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with so much love and affection, this Mamata. Baladeva Prabhu serve a Krishna com tanto amor e afeição, com este Mamata, possessividade. First we come in Das Bhav, though Baladeva Prabhu is Bhagavat Tattva, but he serves to Krishna, Das means Seva Bhav. Mesmo que Baladeva Prabhu esteja em Bhagavata Tattva, ele serve Krishna em Dasya Tattva, servidão. First I tell what is called Santa Dasa Sakha Vatsala and Madhurya. Then we understand Santa's one qualification that is called Nishtha Steadiness. Então primeiro eu vou falar as qualidades principais das raças. A primeira de Shanta é que existe firmeza. Our Dasaras that is called Nishtha, steadiness and Seva Vritti. Em Dasa já tem essa firmeza e também a tendência de serviço, Seva Vritti. Vatsalaras e Sakharas, 3, Nishtha, steadiness, servicial mood and friendship mood. Em Sakya tem Nishtha, tendência de serviço e também a amizade. Vatsalaras, parental moods, 4, Santas Nishtha, Dasa Seva Vritti, Sakha's friendship mode and Vatsala parental mode. E Vatsalya Bhava já tem 4 características: Anista de Dasya, Seva Vritti de Shanta, Seva Vritti de Dasya, tem a amizade de Sakya e tem também o humor parental de pai e de mãe. Our Madhurya Ras and 5 details: Santas, Rasas. That is called Nishtha Steadiness. Então, Madhurya Rasa tem 5 coisas. Já tem a firmeza, a... Como é que fala outra palavra? A Dasas, Seva Vritti. Tem também a Seva Vritti. Sakhas, Vishrambha Seva, very confidential, servicial mood. Vatsalas, parental moods. A Sakhas, a Madhurya Ras, Singaras, conjugal mood. Então, Madhurya Rasa tem todos esses
cinco, né, das raças anteriores, essa firmeza, a tendência de serviço, a amizade, esse apego profundo e depois o humor conjugal. É. So Baladeva Prabhu in Vrindavan also he serves to Krishna. First, that is called Dasa. Então Baladeva Prabhu serve a Krishna primeiro em Dasa Bhava. Seva Vritti, Shuddha Dasa in there also. Em Shuddha Dasa, ou seja, ele. Actually, Shuddha Dasa in Ayodhya. Shuddha Dasa está sempre em Ayodhya. But in Vrindavan, that Dasa Bhava, servicial mood mixed with Madhurya, sweetness. Mas em Vrindavan, esse Shuddha Dasa está misturado com Madhurya, doçura. Shuddha Dasa, pure Dasa in Ayodhya. Shuddha Dasa, Puro Dasa está sempre em Ayodhya. As like Hanuman. Como por exemplo Hanuman. But Vrindavan also that Dasa mixed with sweetness mode, Madhurya also. E em Vrindavan também existe esse Shuddha Dasa, só que misturadinho com Madhurya, doçura transcendental. So Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with servitual mood, Dasa Bhava. Serve Krishna com esse humor de servidão, dá-se a bhava. Sakha bhava. Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with Sakha bhava. Baladeva Prabhu também serve a Krishna com humor de amizade, Sakya. Sakha bhava means you are. And fighting each others. And climb on his shoulder. And Baladeva Prabhu also this way. And as like two friends. Sometimes they are also quarreling and wrestling, grabbing on their shoulder in this way. Então, o que significa saque, amizade? Geralmente os amigos eles costumam lutar, brincar, subir um no ombro do outro. Então, Baladeva Prabhu faz assim com Krishna também. Our Vatsalya Bhav, Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with Vatsalya Bhav. When Krishna tired, herding the cows, then that time Krishna is taking rest and under the tree. And that time Krishna's head on the lap of Baladeva Prabhu. E como Baladeva Prabhu serve em Vatsalya Bhava, o mundo parental, quando Krishna está cansado do pastoreio das vacas, eles ficam debaixo de uma árvore descansando e Krishna coloca a cabeça no colo de Baladeva Prabhu. And as like baby tired, then baby rest on the lap of mother or father. In the same way, when Krishna became tired and taking rest under the tree, that time Krishna's head on the lap of Baladeva Prabhu. Então, da mesma forma que bebê descansa a cabeça no colo da mãe ou do pai, também Krishna descansa a cabeça no colo de Baladeva Prabhu debaixo da árvore quando ele está cansado do pastoreio. And that time Baladeva Prabhu also massaging the head of Krishna. E aí Baladeva Prabhu também faz massagem na cabecinha de Krishna. As like parents, they serve their children. In the same way, Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with parental mode. Da mesma maneira que os pais servem os filhos, Baladeva Prabhu serve Krishna nesse humor vatsalya. Sometimes parents, they give advice their children in the same way. Baladeva Prabhu, sometimes he gives the advice to Krishna. Da mesma forma que os pais às vezes aconselham os filhos, Baladeva Prabhu também aconselha Krishna. Hey Krishna, do this, don't do this. You have to eat proper time, that this, as like, but this is called Vatsalya Bhava. Krishna, faça isso, não faça aquilo, você precisa comer no horário certo. Isso é Vatsalya Bhava. Our Madhurya Bhava conjugal mood, Baladeva Prabhu, he, in the mood of Anjari, what is his name? Ananga Manjari, then he serves to Srimati Radhika also. And that is called conjugal mode. In this way, Baladeva Prabhu, he serves to Krishna with all kinds of rasas. E em Madhurya Rasa, Baladeva Prabhu, na forma de Ananga Manjari, também serve a Srimati Radhika. Portanto, Baladeva serve Krishna em todas as cinco rasas. So, and
Baladev, and Krishna also he gives respect to Baladev Prabhu and all his and he gives respect to him. But Krishna is Swayam Bhagavan. And Krishna desires is topmost, sarvottam. Just to give an example, once Baladev Prabhu, he came in Hastinapur. Then Baladev Prabhu two disciples, Bhim and Duryodhana. And Bhim and Duryodhana, they learn clubs, Gadas Yudha. Tanto Bhima como Duryodhana aprenderam a lutar com a massa com Baladeva Prabhu. But Baladeva Prabhu has so much love and affection with Duryodhana. Mas Baladeva Prabhu tem amor especial por Duryodhana. Because Duryodhana is very expert to play the clubs. Porque Duryodhana ele é Bhima also not less, but Duryodhana very expert also. Duryodhana ele é especialista na luta com a massa. Bhima não é inferior, mas Duryodhana tem toque a mais. So once Baladev Prabhu he came in Hastinapur, then Baladev Prabhu asked Duryodhana, I want to see and how much you learn clubs. E aí, Baladeva Prabhu chegou em Hastinapur e falou assim, Duryodhana, eu quero ver o quanto você evoluiu na sua prática com a massa. Then Baladeva Prabhu and Duryodhana, they play the clubs. E aí, Baladeva Prabhu e Duryodhana, entre eles, lutaram com a massa. Then sometimes Baladeva Prabhu, he defeat, or sometimes Duryodhana, he defeat. Às vezes Baladeva Prabhu era derrotado e às vezes Duryodhana era derrotado. Then Baladev Prabhu very happy. Duryodhana, oh, you trained very nicely. I'm very happy with your training. Nice. E aí Baladeva Prabhu falava para Duryodhana, nossa, eu estou muito satisfeito com o seu treinamento. Você está indo muito bem, muito bom. Actually, Duryodhana cannot defeat to Baladev. Just as sometimes father defeats in front of his baby. Então, claro, Duryodhana who can defeat to Baladev Prabhu? No, possible. Nunca ninguém poderia derrotar Baladeva Prabhu, Duryodhana também não. Mas às vezes o pai não faz de conta que está perdendo diante do filho. Then Baladev Prabhu told a Baladev asked a Baladev told Duryodhana, I'm very happy. Your train in class. You ask in benediction, I will give. E Baladeva disse, como eu estou muito feliz e satisfeito com o seu treino de massa, por favor, me peça uma bênção. But before Shakuni, he told to Duryodhana, if Baladev Prabhu will give benediction, you ask one benediction. Mas antes, Shakuni já tinha avisado, Duryodhana, se Baladeva te conceder uma bênção, você tem que pedir uma coisa. The what benediction? They also arrange your sister Subhadra's marriage ceremony with me. Que bênção era essa de que ele arranjasse o casamento da irmã Subhadra com ele? Why? Because Shakuni he knows and Krishna he has so much love and affection with his sister Subhadra. If Duryodhana and marry with Subhadra, then automatically Krishna will come in the sight of Duryodhana. Então, Shakuni sabia que Krishna tem uma afeição muito especial por sua irmã Subhadra. E se Duryodhana se casasse com ela, Krishna ficaria ao lado de Duryodhana. And for this regard, Shakuni, he told advice to Duryodhana. When Baladev Prabhu asked any benediction, you ask this benediction. Então, Shakuni deu esse conselho para Duryodhana. Quando Baladeva for te conceder uma bênção, que seja essa do casamento com Subhadra. When Baladev Prabhu asked Duryodhana, I'm very happy. You were trained in and flag. E aí, Baladeva Prabhu disse, Duryodhana, estou muito satisfeito com seu treino na massa. Huh?
Then Duryodhana told, okay, Gurudev, if you please with me. Now we arrange your sister Subhadra's marriage ceremony with me. Duryodhana disse, Gurudeva, já que você está satisfeito comigo, por favor, arranje o meu casamento com a sua irmã Subhadra Devi. Then Balaram told, don't worry. I will arrange. No worry, don't. E Baladeva disse, claro, sem preocupação, eu vou arranjar o casamento. Because everybody respect to me, Krishna, also my parents, all they respect to me. So if I tell them, they must be also heard and agree. Baladeva disse, sem problema, Krishna me respeita, os meus pais também, todos eles me respeitam, então certamente eles vão concordar. But one thing I have to take permission from Vasudev and Devaki. Mas tem um detalhe, eu preciso tomar a permissão de Vasudeva e Devaki. I think Krishna will not complain because Krishna, I am his elder brother. Krishna will never complain to me. Eu acho que Krishna não vai nem reclamar porque eu sou irmão mais velho. Ele não vai reclamar comigo. So that means 99% and you assure, you will marry with Subhadra. Então, just 1% and to ask then parents. Então tem 99% de certeza que você vai se casar com a Subhadra. 1% é só que eu tenho que pedir para os pais. That means almost. I giving to the assure to you will be married with Subhadra. Just 1%. I have to take permission from Devaki and Vasudeva. Então, 99% garantido, só tem 1% aí que eu tenho que pedir a permissão de Vasudeva e Devaki. Vedic marriage ceremony, you cannot marry ceremony just your own. You have to take permission from parents. Na cerimônia de casamento védico, não é você que decide se casar, você precisa da permissão dos seus pais. Understand? Western people understand or not? Not understand, because they are not taking permission from their parents. Porque nem pedem permissão para os pais. But according to Vedic culture, if you marry, then parents have to give permission. Mas de acordo com a cultura védica, se você for se casar antes, os seus pais precisam dar a permissão. But Baladeva Prabhu told, Duryodhana, don't worry, because in my family, I am senior most person, so everybody give respect to me. So they will not deny my this proposal. E aí, Baladeva disse, Duryodhana, não se preocupe, eu sou o mais senior, né, o mais velho da família. Provavelmente eles não vão negar o meu pedido. Are here Krishna? Krishna is Bhagavan, he knows everything. Oh, Baladeva Prabhu already gave permission to marriage ceremony with Duryodhana and Subhadra. Krishna, ele é Bhagavan, ele sabe tudo. E ele pensou, nossa, então Baladeva já quase deu 100% de certeza do casamento entre Duryodhana e Subhadra. Then Krishna called to Arjuna. E aí Krishna chamou Arjuna. As soon as possible, you have to come in Dwarka. Arjuna, assim que possível, venha para Dwarka. So Krishna, he came in Dwarkapuri. E aí Arjuna veio para Dwarkapuri. And disguised the form of sadhu. E se disfarçou de sadhu. And staying one and place garden alone and chanting, doing bhajan sadhana and this. Ele estava ali num jardim solitário fazendo bhajan e sadhana. But Subhadra, he did, from her childhood, she's completely absorbed with Arjuna. Mas a Subhadra, desde a sua infância, ela já estava sempre pensando em Arjuna. Subhadra, she did not see Arjuna, but she heard the glories of Arjuna. Subhadra nunca nem tinha visto Arjuna, mas já tinha escutado sobre as suas glórias. So Subhadra, in her mind, she's thinking, I have to marry with Arjuna. E aí
na mente dela, Subhadra pensava, eu tenho que me casar com esse Arjuna. Because Arjuna has innumerable qualities, as like Krishna. Porque Arjuna tem inumeráveis qualidades, assim como Krishna. So now coming in this way and staying one garden, Arjuna is staying one garden as like sadhu. Então dessa forma Arjuna estava disfarçado lá naquele jardim como sadhu. One day Subhadra, she came in that the garden. E aí Subhadra acabou chegando naquele jardim. And Subhadra she asked the sadhu. E Subhadra perguntou ao sadhu. Who is sadhu? Quem Arjuna. Era o sadhu? Arjuna. Hey sadhu, where have you come from? Hey sadhu, de onde você vem? Then Arjuna he told, I am traveler, I have been traveling many places, now I have come here. E Arjuna disse, ah, eu sou sadhu viajante, eu viajo por todos os lugares, agora eu vim parar aqui. Then Subhadra asks, have you been in Hastinapur? E Subhadra disse, você já esteve lá em Hastinapur? Then he told, of course, ah. I traveled everywhere. Claro, viajei por toda parte. É. But have you seen Arjuna there? Você já viu Arjuna lá? Perguntou ela. That time he told, yes, I saw Arjuna. E ele disse, sim, eu vi esse Arjuna lá. É. Well, how is he? E como que ele é? And what is his quality? And how is he? Como ele se parece? Then sadhu, eh? That means Arjuna, he told, he's not a good person. I did not see his any qualification. Eu nunca vi nenhuma qualidade nesse homem. Eh? Then Subhadra became very angry. Subhadra ficou com muita raiva. Subhadra ji took one knife and to go, if you criticize any to Arjuna, I will cut your tongue. E aí Subhadra ficou muito brava, pegou uma faca e falou, se você criticar Arjuna, eu vou cortar a sua língua. Eh? Subhadra became very angry because when Arjuna he told, what is the qualification of Arjuna? I did not see any his qualification. Ela ficou muito brava porque quando o sábio disse, ah, Arjuna, não vi qualidade nenhuma nele, não. Then Subhadra became very angry and he took his knife, I will cut your tongue. If you again and criticize to Arjuna or blaspheme to Arjuna, I will cut your tongue. Ficando muito brava, Subhadra pegou uma faca e disse, se você blasfemar ou falar mal de Arjuna de novo, eu vou cortar a sua língua fora. É? In the meantime, Krishna came there. E aí, Krishna acabou chegando nesse momento. Then Krishna told, oh my darling sister, what happened? Krishna disse, oh, minha querida irmã, o que aconteceu? Why you are angry and hold this knife with your hand? Porque você está tão brava segurando a faca na sua mão. And then Subhadra, shedding tears and told, this guy, this sadhu, he told, he met with Arjuna, but he told, Arjuna has no qualification. E Subhadra disse chorando, esse senhor aqui disse que se encontrou com Arjuna e que Arjuna não tem qualidade nenhuma. And so for this guy, you want to cut his tongue. É por isso que quero cortar a língua fora. Then Krishna told, my darling sister, actually this person is Arjuna. E aí Krishna disse, oh, minha querida irmã, na verdade, essa pessoa é o próprio Arjuna. Then Subhadra, she became very shy and she ran away. E Subhadra ficou com muita vergonha e saiu correndo. É. Now, here, after a few days, Baladev Prabhu returned back Hastinapur to Dwarka. Depois de alguns dias, Baladeva Prabhu retornou de Hastinapura para Dwarka. Then Krishna, then Baladev Prabhu directly he came in the palace of Devaki and Vasudeva. E Baladeva Prabhu foi pessoalmente ao palácio de Devaki e Vasudeva. And Devaki Vasudeva and to Baladev and how are you? How is that devotees of Hastinapur? Devotos lá de Hastinapura. Then they talk Baladev Prabhu and Devaki and Vasudeva, they start to speak. E aí eles começaram a conversar. But Krishna is very tricky. Krishna is thinking, anyhow, Devaki Vasudeva gave the permission to marriage ceremony with
Duryodhana, what do you call? Subhadra and Duryodhana, then big problem will come. Krishna, ele estava ali, né, prestando atenção. Nossa, se Devaki e Vasudeva derem a permissão para a cerimônia de casamento de Subhadra e Duryodhana, vai acontecer grande problema. So Krishna very quickly also entered in the same room with Devaki and Vasudeva, where Balaram is speaking with Devaki and Vasudeva. Então rapidamente Krishna entrou naquele mesmo quarto em que estavam Baladeva, Devaki e Vasudeva conversando. Then Baladeva Prabhu start to speak and Subhadra's marriage ceremony with Duryodhana. E aí Baladeva Prabhu começou a mencionar sobre essa cerimônia de casamento entre Duryodhana e Subhadra. Then Devaki Vasudeva told to Baladeva. E aí Devaki Vasudeva disseram para Baladeva. And you arrange this is good, but have to discuss with Krishna. Olha, esse seu arranjo me parece bom, mas a gente tem que discutir isso. Because two brothers or one sister. So we have to discuss with both brothers. Vocês são dois irmãos que cuidam de uma irmã, então é importante conversar entre vocês dois irmãos. And that time Baladeva Prabhu very busy. I think Krishna will never complain about my decision. I think so. E Baladeva falou, eu acho que Krishna nunca vai reclamar dessa minha decisão, eu acho. Devaki Vasudeva told, okay, maybe now you are very tired, just now you coming from Hastinapur. Maybe tomorrow morning we'll discuss. E aí Devaki Vasudeva responderam, ah, você acabou de voltar de Hastinapur, você deve estar cansado, amanhã de manhã a gente conversa mais. Because Krishna just is here. Actual Krishna with his eyes gave the hints to Devaki Vasudeva. Maybe today not take the decision, maybe tomorrow. Então Krishna estava falando com os olhos assim com Devaki Vasudeva, indicando, olha, melhor não tomar essa decisão hoje, sim amanhã. If Devaki Vasudeva will give permission to marry with Duryodhana and Subhadra, then Krishna cannot deny. Se Devaki Vasudeva imediatamente tivesse dado a permissão do casamento de Duryodhana e Subhadra, Krishna não poderia negar. So for this regard, Krishna is very tricky. Krishna just with his eyes. Today not take decision, maybe. Because everything take decision just immediately. If anybody will say anything, you cannot give immediate decision. Então Krishna, muito esperto, ele estava indicando com os olhos para que eles não decidissem naquele dia. Quando alguém te faz uma proposta, você não deve dar a decisão imediatamente. You have to take this decision. Discriminate good or bad, bhalo mand vichar karo. Você precisa primeiro pensar se isso é bom, se isso é ruim. Bhalo mand means here, this is good or bad. You have to discriminate. Then you take decision. Now just coming. Oh, he is good person, he is bad person, he is quarreling with me. I'm saying, okay, this do this. You cannot say this. Take decision, take time also. Você precisa discernir, né? Se essa pessoa é boa, se ela é ruim. Não é só chegar assim, escutar e tomar uma decisão. Uma boa decisão leva tempo. Decision, judge not giving, and same time decision. Take time, 1, 2, 3 days. Then listen everything, evidence everything. Then judge will give decision. In the same way, Devaki Vasudeva also told Baladev, now just you have come from Hastinapur and you are very tired. Maybe we will discuss tomorrow. Então, juiz, ele nunca dá a sentença assim na hora. Ele leva 2, 3 dias escutando as testemunhas, vendo as provas, depois ele dá uma decisão. Da mesma forma, Devaki Vasudeva disseram, você acabou de chegar de Hastinapur, para cansado, amanhã a gente fala. But Baladeva Prabhu is thinking, and Krishna not complaining, and Devaki Vasudeva, I think they are not saying it, taking decision, maybe 100%, almost. 99.9. Yes. E agora Baladeva pensou assim, acho que Krishna não vai reclamar, Devaki Vasudeva quase deram certeza, então agora está 99.9% certo. But night time Krishna told to Arjuna. Mas à noite Krishna foi conversar com Arjuna. Anyhow, tomorrow early in the morning, you had to kidnap
Subhadra. De qualquer jeito, amanhã cedinho, você precisa sequestrar a minha irmã Subhadra. And Krishna told to Subhadra, tomorrow you will go to worship and what is called Devi, Devi Durga. Because before to worship their culture, to worship Devi Durga something. Então Krishna falou, você Subhadra vai amanhã cedinho adorar Devi Durga, porque nessa época era costume adorar Devi Durga. And that time, before going to worship Devi Durga, you have to kidnap Subhadra. Ele avisou para Arjuna, antes dela terminar a adoração, você deve sequestrar Subhadra. But Krishna told, hey Arjuna, you should not drive the chariot. Subhadra, she should drop the chariot, hold the, what is called, rein of the horse. Então Krishna falou, Arjuna, é o seguinte, você sequestra Subhadra, mas você não pode dirigir a carruagem. Quem tem que segurar as rédeas é a própria Subhadra. And so, about early in the morning, and according to their tradition, Subhadra, she is going to worship Devi Durga. Então, de acordo com a tradição, de manhã, Subhadra foi adorar a deusa Durga. And, but Krishna arranged everything, chariot, everything is there. Só que Krishna já tinha preparado tudo, a carruagem, tudo certinho. And when Subhadra just come very close to, and to worship Goddess Durga. Quando Subhadra estava bem perto, ele chegando para adorar a Devi Durga. And then Arjuna very quickly he jumped on the chariot, and Subhadra she also hold the reins of the horse. Rapidamente Arjuna subiu na carruagem e Subhadra segurou as rédeas. And before also when Subhadra she was going to worship Devi Durga, many soldiers, 10, 15 is her bodyguard. Quando Subhadra estava indo adorar Devi Durga, tinha 10, 15 soldados ali. But very quickly, Krishna, he jumped in the chariot, and Subhadra, she also jumped in the chariot, and Subhadra hold the reins of the horse, and ran away towards Hastinapur. Mas foi tudo muito rápido, Arjuna subiu correndo na carruagem, a Subhadra também, ela pegou as rédeas e saíram correndo para Hastinapur. Actually, Hastinapur, what is called? Indraprastha. Eles foram para Indraprastha. That time, Pandava's capital, Indraprastha. A capital dos Pandavas nessa época se chamava Indraprastha. Now we are called Delhi. Delhi, that is called Indraprastha. Agora se chama Delhi. They divided into one part in Hastinapur, one part in Indraprastha. Chalo. You read geography then. Acha. Down coming in this way. Then all soldiers they run, but Subhadra is very expert to drive the chariot. So automatically what? As like wind. Hava ki bhanti. The chariot disappear. Então os soldados tentaram impedir, mas Subhadra ela é muito perita em dirigir a carruagem. E tão rápido quanto o vento, eles saíram. And soldiers they returned back and told to Baladeva Prabhu. E os soldados retornaram e contaram tudo para Baladeva Prabhu. And in this way there's sadhu who was staying in our this garden and Arjuna and he kidnapped your sister Subhadra. E eles disseram, Baladeva, a nossa irmã estava lá adorando Durga Devi, tinha sadhu que era Arjuna no jardim e ele sequestrou a sua irmã Subhadra. Then Baladeva became very angry. Baladeva ficou irado. Then Baladeva Prabhu very quickly he called emergency meeting. E aí Baladeva convocou uma all soldiers are called, we have to attack Hastinapur, Indraprastha. Todo o exército deve agora imediatamente atacar Indraprastha. And you have to give heavy punishment to Arjuna. E devemos punir severamente esse Arjuna. He disguised the form of sadhu and kidnapped my sister Subhadra. Ele se disfarçou de sadhu santo e ainda sequestrou a minha irmã Subhadra. And we have to give heavy punishment. Ele precisa ser severamente punido. And all the soldiers are coming and Baladeva Prabhu is giving long lecture and inspired to the all the
soldiers. E aí todo o exército estava reunido de soldados e Baladeva Prabhu ficou dando discurso motivacional assim para. Listen, big siren, siren sound, making sound, hein? Uh-huh. Uma sirene, assim, sirene. And everybody, all soldiers, completely alert and coming in the palace of Baladeva Prabhu. Todos ficaram alerta e foram correndo para o palácio de Baladeva Prabhu. And Krishna also came. But what happened? Really, all soldiers, what happened? What is the emergency period? E Krishna chegou e falou, o que está acontecendo? Qual que é a emergência que está acontecendo? Then Baladeva Prabhu told Krishna, Bhaiya, do you know that sadhu, he was not sadhu. And Arjun, he kidnapped my sister, Subhadra. Então Baladeva disse para Krishna, meu irmão, aquele sábio não era sábio coisa nenhuma, era Arjuna disfarçado e ele sequestrou a nossa irmã Subhadra. So now our emergency period. So I called all the soldiers, we have to give heavy punishment Arjuna. Então agora aconteceu essa emergência e eu convoquei todos os soldados para imediatamente caçar Arjuna. Then Krishna, he knows everything. Just he's pretending, I don't know anything. Krishna is like pretending. Krishna sabia de tudo, mas ele estava fingindo que não sabia. Krishna asked, Arjuna kidnapped my sister? O Krishna perguntou, Arjuna sequestrou a mim? Yes! And we have to give punishment to him. Sim, a gente tem que punir esse Arjuna. I arranged everything, Subhadra's marriage ceremony with Duryodhana. Now Arjuna, he came here disguised on sadhu and he kidnapped my sister. Então eu já tinha feito todo o arranjo do casamento de Subhadra com Duryodhana. Agora esse Arjuna chega aqui e sequestra a minha irmã. Then Krishna told, okay, of course, give heavy punishment to Arjuna. Okay. If Arjuna kidnapped my sister, have to give heavy punishment. Então Krishna falou, certamente, se esse Arjuna sequestrou a nossa irmã, a gente precisa puni-lo severamente. But I want to know, ask these soldiers, those who bodyguard of Subhadra. Mas eu quero saber uma coisa, eu quero conversar com aqueles que estavam cuidando de Subhadra, os soldados. Who drove the chariot? Pergunta para eles quem estava dirigindo a carruagem. And horse rein, whose hand? As rédeas estavam na mão de quem? Subhadra's hand or Arjuna? Estavam na mão de Subhadra ou nas mãos de Arjuna? That time soldiers they told, we saw Subhadra. She hold the reins of the horse and she drove the chariot. E aí os soldados responderam, a gente viu, foi Subhadra que estava segurando as rédeas e ela dirigiu a carruagem. Then Krishna told, brothers, Baladeva Prabhu, tell to me. Who kidnapped? To whom? E aí Krishna disse para Baladeva Prabhu, oh, meu irmão, por favor, me responda. Quem sequestrou quem? Subhadra se kidnapped Arjuna or Arjuna kidnapped to Subhadra. Tell to me. Foi Arjuna que sequestrou Subhadra ou foi a Subhadra que sequestrou Arjuna? Then Baladeva Prabhu can't speak anymore. Ele ficou sem resposta, Baladeva Prabhu. Arre, this is our tradition, Kshatriya tradition. Essa é a nossa tradição dos kshatras, guerreiros. And I kidnapped Rukmini. That time you also helped to me. Eu sequestrei a Rukmini. Rukmini Haran Lila Kotha. Lembra quando eu sequestrei a Rukmini? Você me ajudou, não foi? But here Subhadra, she kidnapped Arjuna. So what is the fault of Arjuna? Mas aqui nessa situação foi Subhadra que sequestrou Arjuna. Qual é a culpa que ele tem? Then Baladeva Prabhu, no, I have give the, what is it called, Bagdan. Bagdan means? What is it called, Bagdan? Manik. Confirmation. To marry Subhadra and Duryodhan marriage. That is called Bagdan means what? Giving the promise, word. Okay. Então, ela falou, não, mas eu já dei a minha palavra de que Subhadra se casaria com Duryodhana. Then Krishna told, did you ask to Subhadra?
She wants to marry with Duryodhana or not? Krishna perguntou, mas você falou com a Subhadra se ela queria casar com Duryodhana ou não? Then Baladeva, no, I did not ask to Subhadra. Baladeva disse, não, eu nem perguntei para Subhadra. Huh? Then Krishna told, ladies is not as like the animals, just you sold to anyone. Então Krishna disse, as mulheres não são como um animal que você sai vendendo para qualquer um. She has right to choose. She would have to take decision. She will marry with Duryodhan or not. Ela tem direito de decidir. Ela pode escolher se quer casar com Duryodhana ou não. Marriage ceremony means not just someone tell, okay, I will marry your daughter. But that she will be, she has, she has, says, what is your name? She has right to check, yeah, this person good or bad. Ah, para você casar. Não, a mulher tem direito de decidir se ela quer ou não. What is the qualification of Duryodhana? Que qualificação tem Duryodhana? Or what is the qualification of Arjuna? Tell to me. Em relação à qualidade de Arjuna, me fala. Duryodhana, Dushasana, they are complete stupid nonsense, rascal. Duryodhana e Dushasana são completamente estúpidos, tolos, sem noção, partidos, canalhas. How did you forget? Duryodhana son tried to naked Draupadi. Como você pode esquecer que os dois tentaram desnudar a Draupadi? Good person or bad person? Duryodhana? Ele é uma pessoa boa ou ruim, por acaso, esse Duryodhana? Duryodhana Dushasana, they gave the poison to Bhima. Os dois, Duryodhana e Dushasana, tentaram envenenar Bhima. So good person or bad person? São eles boas pessoas ou ruins? Duryodhana Dushasana, they put fire in the house of Pandavas. Os dois, Duryodhana e Dushasana, colocaram fogo na casa dos Pandavas. So how possible? And she will, my sister, she will marry with Duryodhana. Então como é possível que a minha irmã se case com esse Duryodhana? You have love and affection to your disciple. But well, but Subhadra, she has right to choose this person good or bad. Então, sim, você tem afeto por esse seu discípulo Duryodhana, mas a Subhadra ela tem o direito de decidir se ele é uma pessoa boa ou ruim. Just to tell, oh, my disciple marry with this my sister. How possible? Como que pode você falar, ei, discípulo, casa aqui com a minha irmã? Não é assim. She is not inert, Jora. She has also consciousness. She has right to choose. This is good, bad, this person, good person, bad person. Ela não é objeto inerte. Ela tem consciência e tem o direito de decidir se isso é bom ou se é ruim para ela. From her childhood. And she always remember to Arjuna, but she did not see Arjuna. This is true. But she heard about Arjuna many qualities. Desde a infância, Subhadra estava sempre pensando em Arjuna. Mesmo sem ter visto ele diretamente, ela tinha escutado sobre as suas qualidades. But you gave what is called? Bagdan. Bagdan means? Bachan. What? Subhadra, she will marry with Duryodhana. How possible? E como assim você simplesmente deu sua palavra falando que Subhadra se casaria com Duryodhana? Marriage ceremony means is what? Look, that person is good person or bad person. Understand? Bride and bridegroom both have right to see this person good or bad. Então na cerimônia de casamento, tanto o noivo quanto a noiva, eles têm o direito de discernir se essa pessoa é boa ou se é ruim. This is wrong. If you want to marry, to see this girl is good or bad, but this person is good or bad. Você vai se casar, você vai olhar, essa garota aqui é boa ou ruim para mim? Essa pessoa é boa ou ruim para mim? We have right also. Both have right. Subhadra have right. And also, another person also have, who married to her, also have right. This person is good or bad. Check. Então, Subhadra tem direito de saber se a pessoa é boa ou ruim. A outra pessoa que se casaria com ela também tem esse direito. Os dois têm direito. That time,
Baladeva Prabhu did not give his answer. E aí nesse momento Baladeva Prabhu nem respondeu nada. Then Baladeva Prabhu told Krishna, your desire is the best desire. Now he realized. E aí Baladeva falou, é Krishna, realmente o seu desejo é supremo, e agora eu entendi. So why did you not tell to me that time when I met with my parents and you were the what time they what that time you did not say? Yeah, you want to marry and Subhadra, you want the Subhadra's marriage ceremony with Arjuna. Why did you not tell me? E aí Baladeva falou, mas por que que você não contou tudo isso? Que você queria que Subhadra se casasse com Arjuna lá naquele momento que a gente estava conversando com os nossos pais, Deva e Vasudeva? And then Krishna told, parents are there. Have to get permission from parents. E aí Krishna falou, nossos pais estavam lá, a gente tinha que conseguir permissão deles. And you are my elder brother. So for this regard, I have a little bit silent. Então você, como meu irmão mais velho, né, eu acabei ficando silencioso. Then again, and Krishna and Baladev, they also arranged very nice, beautiful marriage ceremony, Subhadra and Arjuna. E aí, Krishna e Baladeva fizeram esse arranjo lindo da cerimônia de casamento de Subhadra e Arjuna. So, actually, why I'm saying this? Krishna desires the best desires. Por que estou falando isso? Porque o desejo de Krishna é o melhor desejo. But Krishna always, he gives respect to Baladev Prabhu. Mas ao mesmo tempo, Krishna sempre respeita Baladeva Prabhu. Because Baladeva Prabhu, his elder brother, for this regard, sometimes he is silent. But sometimes he agrees with him. Então por isso, como Baladeva é irmão mais velho, às vezes Krishna fica em silêncio, outras vezes ele concorda com ele. So there are so many lilas, Baladeva Prabhu's lila also in this. Então existem tantos passatempos, lilas de Baladeva Prabhu assim. So what is the teaching? Baladeva Prabhu is Guru Tattva. And Krishna is called Bhagavat Tattva. Qual é o ensinamento? Baladeva Prabhu é Guru Tattva, enquanto Krishna é Bhagavat Tattva. So our conclusion in this story, Bhagavat Kripa or Guru Kripa. And related, related to each others. Então a gente conclui que a misericórdia do Mestre e a misericórdia de Deus estão interrelacionadas. Understand? Ishwar Kripa, then coming Guru Kripa. Arihant Guru Kripa, then Ishwar Kripa coming. A misericórdia de Ishwar, depois de Guru, então de Guru e de Ishwar. You understand? Both Kripas are internal. And you mean you cannot say which Kripa is first. Will get mercy from Guru or take mercy from Krishna. A gente nem pode determinar qual vem primeiro, se vai ser a misericórdia do Guru ou de Krishna. And there are one verse coming in Chaitanya Charitamritam. Krishna jodi kripa karen kono bhagyavani, guru antarjami rupe sikhaye apane. If Krishna, you receive the mercy of Krishna, then Gurudev, he will give mercy. Nesse verso do Chaitanya Charitamrita, dito que se você receber essa misericórdia do Guru, aí você vai receber a misericórdia de Krishna. Why? Because Krishna is Bhagavan, he is the Supreme. His desire is Supreme desire. Porque Krishna é Bhagavan e o seu desejo é o desejo supremo. This is called Tattva Siddhanta. Philosophy is that Ishwar Ichha, Krishna desire is supreme. Isso é uma conclusão filosófica. O desejo de Krishna é o desejo supremo. But in the Rasa Vichar, then Sevak Ichha is supreme. Mas em Rasa Vichara, o desejo do servo é que é supremo. Who is the topmost sevak? Tattva Vichar Baladeva Prabhu. And Rasa Vichar Srimati Radhika. In relation to Tattva Vichar, the melhor servo is Baladeva Prabhu. But Rasa Vichar is Srimati Radhika. What Srimati Radhika she wants, Krishna have to do that. O que Srimati Radhika desejar, Krishna deve fazer. Because Srimati Radhika she controls to Krishna with her divine love. For this regard, Krishna completely controlled with Srimati Radhika. This is Rasa Vichar. Então, Srimati Radhika controla Krishna completamente com seu amor divino. Ela é a serva suprema em Rasa Vichara. And Tattva Vichar, Krishna is the supreme. No one can say anything, because he is supreme, so virgin. Em Tattva Vichara, Balarama é o servo supremo. Ninguém pode dizer nada para ele. According to Krishna, everything is usual. And perfect. Jatoba, Imani, Bhutani, Jeno, Jatani, Jivanti, Jigasasa, Tad Brahma. Upanishad also saying.
Ah, falei Baba, não, desculpa. Então, de acordo com Tato Vicharya, a vontade de Krishna é a vontade Holy Mind. Suprema. Huh? Because everything manifests from Krishna. Porque tudo se manifesta a partir de Krishna. And everything nourished by Krishna. E tudo é nutrido por ele. Or when everything destroyed by Krishna. E tudo também é destruído por Krishna. So the Srishti Sthiti Pralaya. Srishti means creation. Sthiti means? Maintenance. Or Pralaya means destruction. Everything you are going by Krishna. A criação, a manutenção e a destruição acontecem em função de Krishna. Without Krishna desire, one leaf cannot move also. Sem desejo de Krishna, nenhuma folha pode se mover. So Krishna desire is the best. Por isso, o desejo de Krishna é o melhor desejo. Good Premanandi. So now, we'll be prepared to go. Take prasad. Then you have those who are going to the airport. Catch your flight, don't delay. And take prasad and go. Então agora todos devem tomar prasada sem demora, se arrumar, aqueles que vão para o aeroporto, sem enrolação, vamos. My session is 9:30, have to leave this place. Às 9:30 vamos sair. Understand? Yes. Otherwise you lose your flight. Senão vai acabar perdendo o voo. Good. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare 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 Hare. Okay, so Gur Premanandi. Okay, take Mahaprasad and go. You are being this. Okay.